Inspira. Expira. Tome consciência do seu corpo. Tome consciência dos sons ao redor. Tome consciência do chão embaixo de você, da cadeira, da cama. Tome consciência do espaço do céu acima de você. Consciência na lua acima de você. Esteja ela nova, esteja ela cheia, crescente, decrescente. Deixe que haja uma conexão entre o seu corpo e a lua acima de você. Todo dia a lua mexe com as marés do planeta. Todo dia a lua mexe com as marés do nosso corpo. Deixe sua consciência te transportar para um dia de lua nova, um dia de limpeza, um dia de deixar para trás o que se passou. Um dia depois da lua nova, um leve brilho da lua crescente, um traçozinho de novo. Segundo dia de lua crescente, um pouco mais de luz nutrindo o sistema de esperança e de crescimento. Terceiro dia crescente. Um pouco mais de luz disponível, o crescimento da vida se tornando um pouco mais vigoroso. Quando
Quarto dia, a lua já visível, com contorno definido, trazendo mais presença e mais nutrição. Quinto, sexto, sétimo dia crescentes, crescendo, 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 trazendo mais presença, mais luz, mais nutrição para o sistema. Oitavo dia, fazendo com que mais do que 50% da lua se manifeste em seu brilho de nutrição. Deixe que a lua cresça um pouco mais, nono e décimo dia. Uma lua que já é bem cheinha, bem crescidinha. Aproveite esse crescente da lua, deixando o sistema mais nutrido, fazendo com que haja um maior estímulo do corpo em crescer e nutrir. Décimo primeiro dia, décimo segundo dia, crescente, bastante crescente, bastante crescente. Uma lua já próxima está cheia. Uma quantidade maior de luz se manifestando. Uma lua já próxima, a noção de lua cheia. Décimo segundo, décimo terceiro, décimo quarto dias, uma lua bem cheia, 80, 90, 95% cheia, muito cheia. Perceba a sua lua interna enchendo o corpo de nutrição e de brilho prateado. Brilho prateado da lua nutre de prana a vida na terra. Sou
Finalmente, 15º dia, lua cheia, purna, completamente cheia. Deixe uma lua cheia de prana banhar o seu sistema. Gentileza e magnificência de uma enorme lua cheia, nutrindo a vida em você e ao seu redor. Um banho de nutrição escorrendo do topo da sua cabeça pelo seu corpo, derretendo-se e escorrendo por todo o seu corpo. Cada célula do seu corpo recebendo o divino brilho da lua, prana puro de sono, alimentando todas as células do seu corpo de amor e bem-aventurança divina. Com um diapasão, as células vibram na mesma frequência desse néctar divino, espalham uma vibração prateada para uma distância a 1 palmo do corpo, brilhando como uma lua cheia. Uma bolha, uma esfera, um círculo de prana prateado envolvendo todo o seu corpo, o mais puro deleite de amorosidade e de carinho divino. So,
Deixando que essa bolha de um prateado leitoso se expanda. Padjorade Krishna, Padjorade Shan. Goi Govindo Palara. Pajorade Krishna, Pajorade Shan. Goi Govindo Palara. Um profundo sentimento de gratidão pela presença da lua que alimenta e nutre a vida nesse planeta. Expira, saudando a narina esquerda no nosso sistema, que é a lua no nosso corpo, reverenciando nosso aspecto lunar, feminino, nutritivo no sistema. Poucos. Pode botar a mão no centro do tórax, se preferir fazer o Om dessa forma. Se já estiver deitado, tudo bem também. Numa postura que seja confortável. Shanti. Se você já está deitado, quer continuar assim? Embalar para o sono, pode fechar o computador, ligar o celular, que seja, e dormir dentro desse lugar de luz divina. Se você ainda for abrir os olhos para fazer alguma coisa, primeiro dá uma espreguiçada. Espreguiça-me, oh, espreguiça-me pro outro. E antes de olhar novamente para a tela do computador,
Mexe um pouco nos olhos. Deixa sua mente aos poucos se voltar novamente ao mundo macroscópico. E olha para fora da tela, de preferência para algum lugar sem luz, direto. Abre aí, que nem a gente foi abrindo a lua devagarzinho. Vai abrindo a meia lua dos seus olhos. De maneira confortável, paulatina. Até que você se sente confortável para abrir ele todo e voltando com delicadeza e suavidade nos seus sentidos para fora novamente. Seu próprio tempo. Mostre.